Tinha que ser feio igual a mim. Olha que desgraça. É que eles são barrabotas. É, pá, vem-me pôr agora de bar. Em cima desse palanquém. Tinha igual a minha amiga, Josefine. A Josefine? Sim. Isso era Stelos. Ah, Josefine, onde ver como é que vais, Josefine? Não, vem desviar por um canto. Josefine, depois ver como é que tu te vais. Tu lá gostado. Ela tem vestido, Martim. Tem vestido. Ah, vestido. Eu já vi vir para a festa de Alvaroz. Assim que merda. Ai, tão linda, minha amiga. Até tons direito à referência! Já vês? Ah, Josefine, onde é que compraste esse vestido? Na Loja Ravial, de leite! Ravial e leite! Leite! Ravial e leite, Ana, comprou tive São Tanter? Não! De Ravial e leite! Ah, foi esse dinheiro esse vestido? Eu não sei! Mas como é que te esqueci? Oh, porque me esqueci! Já vi tão feio, né? Já vi tão feio, já vi! A minha feia! Esse vestido foi de completo aí! Não fez! Deve ter sido cor! Foi muito cor! Quem é que te deu esse vestido? Eu não sei! Oh! Não sei! Não sei quando eu gostei. Ah, amiga, eu estou muito inveja da já. Já viste tão leite as Estou muito leite. Sei quem fez. Quem fez? É uma mudança mão. Ah, o meu amante. O que amante? O meu amante. Olha, se é a minha pão, eu te vou ver como é que aconteceu. Não, o meu amante. Seu amante? Minha amante. Minha amante. Não foi uma amante. A fazer assim, é que apanharam minha mão. Então. Ai, caralho. Aqui não há desgrosso. Já viste? Vi com a festa dessa maneira, olha. Já viste? Está a mudar. Vamos ir para ali também. E não tenha mãos. Então há mãos. Entra, pois. Ah, Josefine, Bate agora. Está lindo, Josefine. Bate agora. Essa é uma cooperativa, você compra uma régua, tá? Bate agora. Ah, meu Deus. Ei, opa, não querem deixar sair daqui, tá? Alguém se me dá de rei, para já não pôr. Bom. Diz a bem que rodovier. Mas tem que se vir para os trocos de arte. Marcos, os colhotes, neste foi os clones. Outra vez que não. Faz igual a minha feia, mas tu parece um esponjol, tá? Não, eu não sei espetar. Eu não sei espetar. Ai, sério. A minha amiga me disse ligar, estás a fazer escola. Já não há escúria, isso está pronto. Não, é a minha amiga. A tua inveja que tens. Olha, dai-me a volta. Ei, sem molijão. Ah, periga! Ah, periga, malta, que diz leite, você não estás aqui? Até aqui. Estás aqui? O que estás fazendo aqui? Até aqui. E diz-te liceima, e diz o beira, ela patisce a liceima, na estrada, e tu estás aqui, vos maldeita. Já estou o carro. Afinal, estou no vestido muito leite também. Ah, muito leida. E o meio? Também minha amiga leida. O meio há mais leite que o teu? Não há. Onde é que tu arranjaste esse vestido? Eu comprei na Loja Ravial de leite. Eu comprei isso. Na Raviari? E leite. Raviari leite? É. Mas onde é que fica essa luz? Fica na cidade. E tu foste passar agora para a cidade? Fui para aquela cidade comprar isso. Quem é que te assistiu? E quem é que te deu? Eu não sei. Mas tu não sabes e andas com o vestido deles? Não sei. O meu é comprido e o teu é assim para A aqui. minha pé. Mas estou vestido das trocas perigadas. Não é, não sei. O meu amante. O amante? O meu amante.
Aumento. Aumento. Não. E hoje que isso é aumento. Aumento. É já tu vai, mas não, je vais saber. Tu vais ver, te blechar tudo. Eh, mas eu estou a estar. Estás a testar, Ah, bem. Vais ver, vais ver. Tu vais ver o que é que vai acontecer. Não sei. E está com a tula. Não sei. Aumento. Tu não te gostaste das pernas, não Ah, é? das pernas. Mas o meu gosta tudo. Não. Tudo me toca, está tudo misturado. Que Não, tá eu vou está. tirar as suas canalas. Já sabes as Ah, canalas. eu não sei. É, não sei. Isso é testosa na calma, não sei. Não, eu A não sua vez tu diz o teu irmão, tá? Ah, Não diz esse amor. mesmo. E o que é que tu fazes mais lá? Eu não sei, mas quer se saber. Ela quer saber. Oh, Ei, olha cá, olha cá. Tu deitas na cama, o que é que tu fazes com o teu irmão? Isso é um medo. E vai ver o que é que vai sair daí, diz. jamais também. Mas como é que o tio, o meio, eu estou orientando, como é? Como é que a gente vai ficar? A gente vai dividir o ovo. Ele vai cantar. Ai, fica porco sem, mas fica cheio de voz. Não O que é que tu tens? É de sem, não é? É Mas é que sim. fica de voz. Tu não quer? Não quer. Minha mão. Mas não queres tula. Diz tu. Ei, tu é castula. Eita, Zé, mas e pra mim E também? depois essas luzes, para que freio, para que beijão. Não sei. Ai, não sabes, eu não sabe de nada. Isso é mulher que não sabe de nada. Quer dizer, deitas-te como eu, que é o mesmo amante, e não sabes de nada. Não, sou minha mão. É só isso. Dá-me uma volta aí para mim ver. Isto. Quer dizer, andas-me a mesa. Sim. Basta castro, tens a balizaça. Exato. Bom dia. Bom Bom dia. dia. O que é que faz aqui as duas, a Lady Gaga e a Putana aqui ao lado? Deve ser. Tu ainda estás pior do que eu. O que é que vocês fazem aqui, nessa rua só? Aí, meu quem estava aqui atrás e vem na rua de Estás trás. linda agora. Estás linda agora. Essas mãos da cabeça. Estás vendo a cabeça? Estás vendo o amante, não Tua é? mão. E tu? Estás vendo a cabeça também? Não estamos a dar o corpo todo. Ah. É quando eu te vejo, eu te quer Por causa do amante, não começa a é? tremer toda a cara com as duas cabeças. Diz uma coisa, vocês estavam falando em ganhar, hein? Sim. Ainda dizem que são gente feina, assim, dessa moda. Estava falando do meu amante. Sim. E tu vai falar mesmo? Sim. Mas o que é essas mãos da cabeça? Diz uma coisa, mas o teu amante ou o amante dela? A minha mão é igual. É igual. E o teu amante é o amante dela? Oscar. Então é assim, eu sou tua amante dela, ela é tua amiga, tu és minha amante dela. Já viste a confusão que está aqui? Tu já viste o que é que tu fizeste? Quem é que faz vestir ou foi ela? Sim. Quem é que manda ser amante da amiga da amante e do amante da amiga da amante? Sim. Eu tenho a dizer, me perguntando, quem é que manda ser? Eu não sei. Tu não sei. Não sei. Eu não vou jantar, né, senhor? A mantula. Eu não sei Quem é toda. que manda ser amigo desta? Eu me encontrei isso para cá. Eu não sei como é que isso veio aqui para vós. Sim, mas ela estava a dizer que o teu amante, há um amante dela. Porque vejo mesmo assim pelo tecido da roupa e pelo meio. Igual. Isso é meu. Então sou que não tem, só que o meu amante não oferece pulas. As minhas comer por dançar. Não sei, isso é um bleu que tu sei. Mas isso é um bleu que eu faço até ter filhos de bolão da boca. Tu não gostas. Opa, diz uma coisa. Estás a gozar dela, não é? Estás a gozar. Não há. Estás a gozar. Estás mesmo tula. Tu és Vamos ver se a gente faz a coisa mais a sério. Vai lá. Esta sabe. Ei, Tá sábia. quem é que manda ser amiga dela? Eu não sei. Quem é que manda ser amigo dela? Eu não sei. Eu não sei, eu encontrei. Eu não sei.
Monta assim que nada para baixo, não sei. Mas eu estava ali, nem cheguei, nem vi a conversa. Vocês estavam com um intimidade muito. Não, já estou a ver qual é que deixa mais dinheiro aqui. Isso é pouco dinheiro. Não deixas nada de dinheiro. Já vejo. Eu digo-te uma coisa. Tu para teres Que assistir? Tu para teres um amante com assistir é preciso ter a cara tapada, de certeza. Não, sei. Com essa perna grossa. A minha para grossa. Ai, não sou crente. Eu não estou gostando dessa ideia, tu seres amiga da amiga aqui de trás. Essa aqui é o meu amante. Acha que o mesmo? Não pode ser. Não pode ser. Não pode. A coisa não está pegando muito bem assim. O teu amante era peludo ou tinha um cabelinho assim, não sabes como é assim. O teu amante é o amante dela. É o mesmo dela. Ah, bom, mas é o mesmo. É o mesmo. Sim. E que você sabes, Tunga? Sim. Mas eu disse a mim o que era. Eu disse a ti. O que é que eu disse? Maquiar, ser torta, era bom fim, estar incomodada. O que é? Para tu dizeres que é. Vai lá. Como é que se chama o teu amante? Vamos ver. Meu amante Jesus, vas-y para ali também. é Rafaela. Uma Rafaela. Rafaela. Isso é um nome de cadala. Quer dizer, Eles são um nome de cadala. Não. É igual a ti, mesmo cadala. Tu não abandonou da estrada. ela não sabe, se Não sei, não sei. E o teu, como é que se chama o teu amante? É tu. Sim. É tu. O teu amante. É o mesmo, sim. Então tu és todas. É o mesmo. Mas o teu tu também. É o teu tu. Epa. O que é que se passa aqui? Está aqui um problema muito grande. Isso, meu marido, e o meu filho? E o filho? Eu tenho filho. Mas, Além disto, um amante e o mesmo amante, o amante dá-se. Marido, teu marido ganha. espiga. Esse teu marido. Agora mesmo nessa mura. Tinhas que passar nessa mura, não há. que fizeste tão grave. Eu não posso coisas grandes, olha, para saber. Vai para dentro. Tinhas que aparecer agora. Já sabe que você quer É tu. Elas dizem, as duas cá, aqui a Pitona diz cá, amante. Percebeste? E aqui a Lady Gaga diz que é amante, mas é de mesmo, e estão dizendo que se vê. Mas não se vê. Ai, eu aquela casou comigo. Mas tu me fizer. É Clemente. Eita, galera. Mas os filhos, meu filho está alegre. Olha, Esses filhos, eu quero que eu garrei o meu marido. o teu marido faz a pinguins. Igual a sua mãe. É igual a sua mãe, não, que ela é mais comprida. Mas não se vê. Nasce tu, que casa da casa de mulher. Eu não sou teu marido. Sempre te metes, Eu não sou teu marido. pega a marido. Esse é amante delas, das duas. Não acha minha mão. Mercedes. Diz lá. Vira-te assim aqui um bocadinho assim para aqui, agora vira-te assim aqui para o ar. Deixa eu te fazer isso. Cá, continua tu estás. 50, caça a cobra. Por que quiser essa questão do meu filho? Passa. Já passou por passar. Mas o filho merece. Não, é que eu posso levar na caminhonete agora da minibus, não sabes? E aí deixa a cara para trás. Não. Tu ficas curtinho. Isso que está a ver. Olha, tu agora quando chegaste a casa não disseste que viste duas. Diz o que foi dito. Já não sabes o que estás a dizer. Estás a fazer mal à cabeça, já não sabes o que estás a dizer. Qual foi o nome que tu disseste? Viste duas numa rua ali, ponta da Algada, Certo. e elas estavam a falar não sei o que, e tu disseste assim, uma areia. Aquela tsara aí, depois da tua Feiaça ou feiaça? Velhaça, Gisfeina. Tudo feito uma vez. Não, que Gisfeina vai para o meu merece. Disse que agora. Mas ela está dizendo, mas não sei ver. Gisfeina. Agora é que reparei que estás bom feio. Como é que tu achas que é para o seu teu marido não se estoque? Ai, que já, mortas colotes, na folha de colotes. Tu vende cá mais um curro, está feito. Não Isso sei. é que tu vende. Tá, Martica! Tá calhão. Pá, para trás, mas estás fazendo sombra. Você trabalhar como hoje e te vestida dessa maneira. Já feia a sério. Olha, mal por mal não te essas duas. Creio, eu sou uma coisa que as outras mulheres da não é? Isso é tua monta já. Tu me não dás Não sei. Não. Não sei. Não dá de ser, creita. Não deve ser. Já me dás por nos contos que estás grávida. Dá, sei, 3 meses. Tu já viste um tal efeito? Aquilo é minha mulher que já disse. É, minha filha, Como é que essa sabe? mulher está? Não sei. Tu não é?
Não sei nada. Mas é pior que está aqui. Como é que tu dizes o lugar? Josefina. Não é nada. Ah, Josefina. Ah, já sei das pirâmides, já sei. Não sei. Outra Não sei. Não sei. Ah, sou bem Ah, não, é engraçado. Quem é? Isso, velho. Dessa maneira. Nesse estado. Hoje, muito engraçado. É. Canta. Quem é? Anda, olha, mostra aqui para vós quem disse aqui para ser amigo. Ah, pá, mas diz a verdade. Quem é o teu amante? Não sabe. Não sei. Outra Não vez. sei, eu não sei. Ela não sabe como é Não sei, que não pode sei. ser isso. Ela não sabe quem é. Ah, não pode ser, estou e te feito. Estou a escrever. Ah, mas todos um bocadinho muito lei. Mas não sei. Há tudo, há muito que Eu acho melhor, eu vou falar com o... Como falar? com o Sei veterinário. lá. Não. Quem é que a luta que a gente viu no outro dia na outra rua? Acho que sim. Ai, gente, é desvirginal. Eu não sei se eu contei. Anda, comporta-te aí. Eu acho que tem uma ideia com a luta. Não sei bem nada. Não sei bem. Não sei bem nada. Não é? Mas como é que é desgraça, né? Não é desgraça. Opa, já estou na cantinha. Contente por um taco, hein? Ei, Contente. Nha. Muito é feliz. Lá. Pô. aqui na aqui na leite. Aqui na Eu cama. vou conseguir lá já lá que de bom vestir. Moça. Aqui é, vem aqui. Moça. Eu sou povo, mas sou feliz. Eu não te conheço, cavalo. Como não se vê? Vocês vão se desengatar com as escuras. Quem cava mandão? Não diga nada. Já vais-te embora. Está calado, esponsário. Espantosa. Eu acho que não é assim. Ah, estás espantosa. Tá. O que é que eu sei desse pessoal todo aqui? Tu fica a saudade, né? Ah, está com essa justiça um pouco saga do mundo. Mas Tá, ainda resposta. Mas saga, sério. ainda vês costa. Tá certo. Acho que é bem. Lanças alguém. Tá aqui que tá de jeito. Já veio tudo que é make. Já falou. Gente, já aplaude. Ei, deixa-te aí que eu vou meter. Eu vou meter que eu vou meter a casinha. Vai ter gente bom. Tu, porta-te vá. Oh, que merda foi essa? Ninguém se gostou. Quem é que manda estar aos primeiros? Não te parei. Não há. Não há. E o filho que aqui para aqui, ó. O meu... Já está pronto. Deixa para cá para aqui, ó. Ainda falta casar, rapaz. Está E grande. cada uma primeirinho. Não te parei. Ainda que amigas taças. É o meu irmão. Estão os irmãos. Arranja o fica no primeirinho. Não há. Tu já faz peito dele, estás a virar. Mas pequeno. Está a virar bem. Escolheste costas. E o espelho. E o espelho. As poucas pequenas da criação, tu dás dar criação. Madame. Olha a cara de proa. Já foi. Não, brinque, eu vou criar, vai beber aí. Isso a cara é bom. É o meu irmão. Não te irmãos. O irmão. Ainda quer, mano. Não quer. Não quer. Olha Olha bem. Ai, anda para aqui. O que fez? Sabe que c'est tua amiga? Sim. E ela também olha cá, um toque primeiro. Ah, et c'est tua amiga. Ela conta que te viu. E já te vontade de caminhar daquela malta. Ela vai se acapar. Ela é uma manteiga. Que ela canta trem. Ah, te faz. Mas sabes que c'est tua amiga. Tu agora não és minha amiga. Não, tu andas com o marido dela. Tu não digas que não. Não se nega. Mas ainda há. A gente mandou um fardamento. Vou lhe deixar mais inteira. Inteira. Mas vais ficar inteira. Ah, não. Vais ficar inteira. Não. Não é? Tu vais ficar. É de manteiga. Mas de mim.
não besoin de faire de m'attendre. Je vais aller prendre moi planche. Vaja, vem lá. Ja, bem, vamos puxa, só por isso. Olha pra quê? Estás muito para ali. Estás indo toda secando. A secando. Isso é filho, mas é que tu é mão. Tu viens para quê, rapaz? Estás tudo e vou ter pão aqui. Tu vai assim na calma, tu. Não é? Ah, tu sabes que não é. David! Tu. Tá precisando de filho, Tiago. Na casa viral. Ah, tu não viu? O Mandela. Tu cachas? O marido dos cães, enfim, dizer. Já viste como é que as mães não te lenha, estás de lenha? E estão muito que aprender nessa vida clemada. A pessoa que com a esse gente fina e tranquila, agora tu, mas não, tinha vergonha de ir para aqui me apresentar com vestido deles, sabe por aliás? Isso é bom. Isso também está cá, agora não podia, tu garras leite. Não, eu vou saber disso. A me plete. Dizer na cara com que eu gostei. Já disse tudo aquilo que eu gostei. Estou perdendo o campeão. Não é arrepiar ele. Mas luz aí essa toda assim, todo região e leite. Região e leite. Isso que está. Vai na rua. Voilà, là, vas-y, ça me dit. Fais-les pas de water, non, fais. Essaye, tu peux te jeter. Pas de water. Une joie mange un bon joie. Ah, fais pas d'après bouche, pas de water. Oh, família. Olha que fazer só. É bom, não sei, pá. É cheio pré, é bom pré, é bom. E a conta para quem fez? A conta para quem fez? Vai com pagão. Quem é que vai pagar isso? Quem é que vai pagar os canudos? Essas bolhas que estão espinhando no pescoço, esse batom, esse make-up. Vai vir a polícia à casa. É polícia, não sei. E tu vas? Está lá fiado. Ah, está lá fiado. Não, E a fruta que tira? não, petira. Ei, As-me daquelas sem pistola. não pra. E não pra? Não pra. Ah, estás muito boa. O meu Vai prazer. dançar na chave. A sacar. Dá-te mais um suco nessas patas, maldita. Eles vão para briga, Luís. Vai dar, vais ver. Ei, afinal, a gente vai assim de WhatsApp. Eles vão passear. Pronto, a mulher vai à frente, a cornuda vai à frente e a gente vai atrás nas minibus, não sei. Daquelas gente mais descapitadas. Pronto, na melhor gente ensinou. Mas pelo menos diz até aqui o pessoal. Até seguida. Olha, aqui é o pessoal, tudo que está aqui na festa, assim, a Sónia essa lindosa, entregue. A baratenha, 5 cêntimos. Vai para ti. 5 cêntimos de voltas, e qual creida? Viva a vida. Vai lá, diz adeus. Amanhã. Amanhã, adeus. Ah, grande tudo. Estou lá tudo. Tomás.